Distantes, mas juntos. Neste ano, as atividades do Setembro Amarelo no Ministério Público de Santa Catarina buscam ampliar o debate sobre a importância da vida em sociedade. Ao mesmo tempo em que a pandemia de Covid-19 trouxe o isolamento social, o medo da doença e o luto pelas perdas, evidenciou a importância dos vínculos afetivos, do olhar atento do familiar e do amigo. Aliados que se somam à luta de profissionais das redes de atenção e cuidado à saúde mental que trabalham na prevenção ao suicídio. Distantes, mas juntos, é o tema dos seminários virtuais e ações nas mídias sociais no decorrer deste mês aqui no MP. Aceite o nosso convite e participe da nossa programação. Faça parte deste grande abraço virtual.